relacionamento de 7 anos de Aras Bulut e Biga Onal acabou recentemente. O ator foi visto se divertindo com 3 mulheres em uma noitada que durou até o amanhecer. Quando percebeu que os jornalistas estavam do lado de fora da boate, Aras deixou o local sozinho, sem responder às perguntas. O primo do ator saiu depois com as mulheres. A atitude de Aras chamou atenção, ainda mais por ter acontecido pouco tempo depois do anúncio do fim do relacionamento. Mesmo estando solteiro, ele foi criticado. Aiperando Yemas fez 2 declarações esclarecendo a briga que teve com sua parceira de trabalho, a atriz Melissa Aspamuk, nos bastidores da nova série Ego. Eles continuam trabalhando juntos, apesar de toda a confusão. Na primeira declaração, ele explicou o que aconteceu no dia da briga. Segundo o ator, Melissa deixou a equipe esperando e chegou atrasada. Ele a questionou o que teria acontecido e ela deu uma resposta superficial. Melissa teria ficado com raiva do questionamento dele e se afastou, mas depois de 20 minutos se aproximou e iniciou uma briga. Depois deixou o set de gravação. Aiperan disse que estava se explicando, mesmo sabendo que não precisava, e que pedia desculpas caso alguém tivesse ficado chateado com a situação. Melissa começou a ser criticada pela imprensa turca e, por causa disso, o ator fez uma segunda declaração, na qual afirmou que fez a primeira declaração apenas para desmentir as falsas notícias sobre a briga, mas suas palavras foram distorcidas pelos sites e programas de TV que atacaram Melissa. Ele deixou claro que o objetivo da declaração não era essa. Além disso, Aiperan disse que os atores discutem profissionalmente e criticam uns aos outros, e que situações como essa podem acontecer por causa das horas intensas de trabalho. Ele reprovou os ataques a Melissa e disse que estava do lado dela. Mas a confusão no set de gravação da série Ego não param por aí. Um ex-funcionário que trabalhou na produção afirmou que parte da equipe não recebeu o pagamento e por isso não foram mais trabalhar no projeto. Abre aspas, decidimos não ir no set de gravação porque a produtora Pastel não nos pagou pelo trabalho realizado na série Ego. As promessas feitas aos assistentes de iluminação não foram cumpridas. Outras equipes estão saindo sem falar sobre isso. Se a produtora Pastel oferecer um emprego, não aceite. Fecha aspas. Naim Gunale, advogado da atriz Nipere Şahinkaya, apresentou uma queixa-crime no Ministério Público contra o ator Burak Deniz, após a confusão que aconteceu em Adana, envolvendo Burak, a atriz, o namorado dela e um amigo do casal. O advogado Dinir Pere exigiu que o ator fosse processado por lesão, insulto e por perturbar a paz e tranquilidade das pessoas. Vale ressaltar que Burak publicou um pedido de desculpas, mas Nir Pere não aceitou e não desistiu do processo contra o ator. Agora teremos que esperar para ver se o Ministério Público vai aceitar ou não a ação judicial contra o ator. Burak ainda não prestou depoimento, apesar de ter sido intimado nos últimos meses. Sardan Opak, advogado do ator, disse que seu cliente não foi depor devido ao ritmo intenso de trabalho. Além disso, ele afirmou que Burak está viajando constantemente